Rapaziada, o Jerequinho aí, ó. Tá bem fácil. Tá vendo o sol. Abora o meu menor. É muito domínio, né? O maluco virou na mão da raia e tomou, né, mano? Pera aí, continua a história da rabiola aí. Veio trazendo. Aí não tem a gigante lá da minha rua? Dessa porra. O bagulho não travou lá. Ah. O pipa. Falei, puta, mano. Aí pá, demorou, travou lá, pá, tô em paz. Deu um toque assim, falei, putz, estourou minha linha. Ah, tô puxando, mas eu não sabe se rabiola, porque a minha rabiola era furada. Aí, rapaziada, ó. Como é que é? Xandão Pipas Vila Ema. E só Jesus Cristo salva você, moleque.